Todos. A Prefeitura agradece a sua presença em mais esse evento do Festival de Inverno de Atibaia. Por favor, para o bom andamento do espetáculo, desligue o seu celular. Acompanhe a programação completa do Festival de Inverno pelo site www.atibaia.sp.gov.br. Sábado, dia 11 de agosto, show com Luiz Melodia na Praça da Matriz. Grátis, a partir das 20 horas. Dia 12 de agosto, domingo, aqui no Centro de Convenções, atração teatral com o Circuito Cultural César, a partir das 20 horas. Troque seu ingresso por um quilo de arroz. Assista agora Coral Sol, Terra e Amigos da Criança, que canta sons do Brasil e do mundo. Bom espetáculo! Tem mais um motivo para mim ficar muito feliz hoje, que é a presença de toda a minha família, inclusive as minhas duas filhas e meus netos que moram fora do país. Estão todos aqui. Primeiro número, Cintura Fina. Essa música, embora vocês devem ter estar acompanhando pelo programa, é uma música assim, meio disparatada pelo programa. Né? Só que ela foi incluída pelo seguinte, é uma homenagem, porque no dia 12 de dezembro do corrente ano, Luiz Gonzaga faria 100 anos. E ele foi um compositor, inventor de harmonias insuperáveis, e ele também teve a capacidade de trazer de lá do Nordeste a alegria do forró, das festas juninas, do baião e do xaxado. Ninguém no Brasil, pelo sul do Brasil, conhecia. E ele trouxe. E além disso, o que ele trouxe? As injustiças, a pobreza da sua terra, semi-árida. Admirado por muitos músicos, tais como Caetano Veloso, Gilberto Gil, Gal Costa, Dorival Caymmi, etc., ele, seus mais marcantes sucessos foram Asa Branca, que todos conhecem, que fala exatamente sobre a pobreza da terra dele. Outra música também de grande sucesso, Baião, e Cintura Fina, que é o que nós vamos cantar. E eu gostaria que vocês cantassem também,
que vai ter um trecho que vai ficar só tocando. Aí a vez de vocês. Eu estou precisando urgentemente de cantores. Então é um teste para vocês. Vamos cantar? Como é que é a letra? Vem cá, cintura fina, cintura de vilão. Cintura feminina, vem cá, meu coração. Isso aí, bem bonito. Mais alto. Isso, muito bom. É só cantar dentro do ritmo. O segundo número é uma música de Roberto Carlos. Ele está para chegar. O Roberto Carlos, como vocês sabem, é o maior cantor romântico do Brasil. E é o cantor que mais vendeu discos na América Latina. O início da carreira do Roberto Carlos foi na Jovem Guarda. Mas isso nos anos 60. Nos anos 70, ele começou a se dedicar a compor músicas para um público mais adulto, né? Não aquela coisa de criança assim. E depois disso, ele, em 1990, movido pela fé que ele tem, que também passou um problema na vida, ele começou a compor músicas em cunho religioso, tais como Jesus Cristo, Ave Maria e Ele Está para Chegar, que é essa música que nós vamos cantar. Eu vou anunciar duas músicas de cada vez. Muito obrigada.